E eu sei que você tem algumas diferenças comigo, que até agora eu não entendo qual que é. Aliás, aproveita a oportunidade e diz por que que você não vai com a minha cara, me conta. Essa era a voz de Otávio Mesquita. Depois de ser zoado por Rafinha Bastos no programa do Pânico na Rádio Jovem Pan, o apresentador resolveu rebater o colega. Rafinha se explicou. Tem uma explicação a Bandeirantes. Aí você tem uma conspiração na tua cabeça de que houve um problema na Bandeirantes. Não, a primeira vez que eu vi que eu te zoei e você ficou putinho, eu falei, eu vou zoar pro resto da minha vida. É ali que eu vou. Daí então começou o bate-boca sobre quem era melhor. Digamos. Sim. Quantas vezes você ficou na frente da Globo com o seu programa? Me conta. O que, que é? Quantas vezes você está falando de televisão? Isso nem existe mais, Otávio Mesquita. Ah, claro, onde é que você. Quando você viu a treta, você foi aonde? No Instagram. Hã? Vai lá ver teu número e o meu, Otávio. Mas não que Instagram. Ô tio, pelo amor de Deus, tio. Eu tenho televisão, cara. Eu faço um programa na segunda maior rede. Mas você tá falando, eu não tenho programa na televisão. Você quer concorrer com a audiência do cara que não tá no ar? Ué, porra, então por que que você não tá no ar? Por que que você fala que tá todo mundo você faz acha? De merda? Tudo bem, Kemilda? Tudo bem, Kemilda? Kemilda, conhecida como uma das gagas de Ilhéus, foi a convidada do programa do Ratinho do SBT e resolveu beijar o chão do palco quando entrou, mas não por vontade própria. E ela entrou daquele jeito na atração, não estava vendo nem o degrau. Tudo bem, Kemilda? Tudo bem, Kemilda? Ela ouviu? Kemilda ouviu? Esse aí é o pequeno príncipe George, que já está completando 3 anos de idade. E para comemorar, o Palácio de Kensington divulgou fotos do filho de Kate Middleton e do príncipe William. Uma graça. Não, minha gente, essa não é a Gretchen que vocês conhecem. Exatamente. A Gretchen que os fãs conhecem é essa que fala na cara mesmo e geralmente não poupa muitas palavras. Neste vídeo, por exemplo, o uso do Botox por parte da famosa é visível. Mas e daí? Cada um é cada um, né? Em seu Instagram, a artista desabafou sobre as críticas que recebe por sua aparência e disparou. Se estou feia ou bonita, nova ou velha, com plástica ou sem, com Botox ou enrugada também, é um problema meu. Por isso, eu apago comentários ridículos e bloqueio quem não tem interesse em minhas redes sociais. Já tô muito velha para aguentar desaforos. Que pancada!